Literalmente, choque de atividades. Eu tô com a mão na massa em outra atividade, mas eu tô escutando tudo, tá? Fica tranquila, Jacy. Pode deixar Obrigada. desligada. Gente, muito obrigada por terem vindo aqui, terem interesse no Unleash. A gente vai começar fazendo uma introdução rapidinha, introdução da gente mesmo, apresentação, depois a gente segue para falar do Unleash Hacks. Depois a gente vai falar um pouquinho mais a fundo do que são os líderes de ideia, os líderes, os colaboradores de ideia. Depois um tempinho para vocês tirarem as dúvidas de vocês. E, por fim, a gente tem uma dinâmicazinha no Miro para vocês poderem experimentar a plataforma que a gente usa durante o hack, né, em grupo. Então, bom, eu, a galera que está aqui já me conhece, mas para quem vai assistir a gravação, eu sou a Clara, formada em arquitetura e urbanismo. Recentemente eu concluí um mestrado em gestão urbana e sustentabilidade para as mudanças climáticas. Eu estou agora como voluntária do ICL, que é um dos organizadores do Unleash esse ano aqui no Brasil. E Amanda, você quer falar um pouquinho de você? Amanda é a nossa coordenadora da Miviro. Vou abrir o seu microfone um pouquinho para você se introduzir. Obrigada, Clara. Oi, pessoal. É muito bom estar aqui com vocês, muito bom saber desse interesse. Como a Clara falou, eu sou diretora aqui no Miviro. A gente é um laboratório de necessidades aqui que fica em Brasília. A gente tem um espaço maker aqui e trabalha com prototipação de ideias inovadoras para a inclusão. Então, assim, a nossa ideia é a produção de tecnologia para promover inclusão e sustentabilidade, né? E, enfim, eu sou, não sou da área da tecnologia, eu sou cientista política, com mestrado em desenvolvimento sustentável também, né? Especialista nos ODS, apaixonado pelo tema do combate à mudança do clima. E sou alumna do Unleash, estive no Unleash no ano passado, Laboratório de Inovação Global. E esse ano, muito feliz de estar como co-organizadora junto com o ICL, que já é uma organização que eu sou fã e já acompanho desde o início do ICL, sempre querendo trabalhar juntos. E agora, finalmente, com essa oportunidade de trazer essa metodologia do Unleash para o Brasil. Que é isso que a gente vai apresentar hoje, né, Clara? Perfeito, Amanda. Eu vou dar aqui um share screen. Eu não sei se você, como co-host, consegue fazer isso. Aparece para você? Acho que sim, né? Compartilhar Sim, tela. eu consigo compartilhar. Você prefere que eu compartilhe Eu uma acho que pode apresentação? ser, né? Você vai Eu começar? posso fazer. Se você não conseguir, eu compartilho daqui. Espera. Opções de compartilhamento avançada. O que me dá é tipo assim, uma opção de compartilhamento avançada. Não me dá. Ah, agora foi. Oi. Agora foi. Deixa eu ir na apresentação aqui, compartilhar a tela, mas deixa eu ir para a tela da apresentação. Já tá Foi? dando Agora vocês estão um. vendo? Agora sim, você deu um spoilerzinho do Miro pra Sim, galera. desculpa. Deixa eu. Agora, como é que eu coloco o presente? Aqui, deixa eu apresentar. Porque assim eu vejo vocês, né? Tá Então, ótimo. gente, tá ótimo. Perfeito. Isso daqui foi até uma foto da abertura do Laboratório de Inovação no ano passado, que foi na China, em Shenzhen. Então, como a gente falou, né? Quem está organizando aqui é o ICL, o Miviro, quem está trazendo o Unleash para o Brasil somos nós, esse time aqui, né? Claro. Deixa eu. Tá, tá no. Ué, tá, eu tô perdida. Tá, agora foi. Não sabia se estava automático ou não. Então, afinal, o que é um Unleash, né? Vamos começar pelo começo, né? É algo muito novo, a metodologia é realmente nova. O Unleash começou em 2017 como esse grande laboratório global de inovação para os ODSs. Começou a primeira edição, foi na Dinamarca, né? Então, a ideia era realmente abordar de uma forma ampla mesmo, trazer 1.000 jovens inovadores, empreendedores sociais, ativistas, policymakers, enfim, pessoas criativas que queriam endereçar algum ODS, que tinham, né, uma causa relacionada ao ODS. E reunir essas pessoas nesse grande laboratório de inovação, né? Isso a partir de 2017. 2017 foi
Eu não sei se eu estou adiantando um pouco dos slides, né? Mas essa é a missão, né, do Unleash. A ideia é reunir esses jovens para realmente trocar ideia e trocar experiências, né, sobre como alcançar os ODS na sua localidade, mas também conectando a esse desafio global, que é alcançar cada um desses ODS, né? Então, o Unleash, ele começou com esse laboratório global. Eu não sei se eu vou adiantar, depois eu volto. O Unleash começou na Dinamarca, como eu falei, em 2017. Né? Teve depois uma edição em 2018, em Singapura, e que foi a edição, né, que a Cássia foi, né, do ICL. E foram outras pessoas também que estão na rede do ICL, que eu sei. Né? E o ano passado foi em Shenzhen, na China, que foi esse que eu fui. E esse daqui já é um impacto que o Unleash já teve nesses 3 anos. Assim, né? São mais de 3 mil talentos de 162 países, né? 580 soluções desenvolvidas para cada um dos ODSs. Cada ano eles selecionam, assim, eles acabam não abordando todos os ODSs, porque são muitos, 17, né? Mas a ideia é que na hora que você se inscreve, você indica o ODS que você quer trabalhar, né? Sobre o ODS como se fosse um guarda-chuva mesmo, né? Então a gente é dividido de acordo com esses ODSs e encontrando, né, pessoas que compartilham desses incômodos, né, dessa causa com a gente. Eles mobilizaram, né, 400 experts, especialistas, investidores, 300, né, parceiros nesse tema de inovação para os ODSs. Né? É realmente uma rede global e muito ampla, como vocês foram ver, né? Começa na Dinamarca e vai até Shenzhen. Eles tinham, inclusive, essa discussão de trazer esse formato do laboratóriozão, né, global, para o Brasil, mas infelizmente a pandemia aconteceu, né? Assim, infelizmente ela aconteceu, mas o hack que a gente está trazendo aqui para o Brasil é também uma estratégia de adaptação do Unleash a esse novo momento de distanciamento social, né? Então, assim, o Unleash começou como esse laboratório de inovação lá em 2017 e agora ele já é uma plataforma, né? Ele oferece um cardápio de engajamento para empreendedores sociais do mundo inteiro se envolverem com temas dos ODS, se conectarem a investidores e conectarem aos outros empreendedores também. Então, eles desenvolveram agora para esse ano, em resposta a essa necessidade do distanciamento social, os hacks online, né, que são esses Unleashed Hacks. Né? No ano passado, meu ano foi o primeiro ano que eles fizeram um Unleash voltado para storytellers, né, voltado justamente para as pessoas comunicadores no geral, né, no geral, né, que tem alguma história, documentaristas, né, o pessoal que trabalha também com reportagem. Isso foi muito legal, assim, deu para ver a produção de conteúdo ao longo do evento foi realmente bastante significativa, assim, fazendo galera realmente fazendo campanhas a respeito de questões sensíveis em cada um dos ODSs, né? E o outro produto que o Unleash oferece para os empreendedores sociais como um todo é o Unleash Plus, que já é um programa de aceleração, né? Então, é como assim, o empreendedor que ingressa na plataforma do Unleash, né? Estou colocando empreendedor aqui, gente, mas entendo também de maneira ampla, sabe? Não somente, porque às vezes a gente fala empreendedor, o pessoal já pensa naquela coisa meio, startup e tal. Não, estou falando empreendedor, assim, ativista, galera que trabalha com projetos, galera que trabalha com campanhas, né? Que trabalha, enfim... até porque a gente sabe, né? Acho que todo mundo aqui é familiar, já está familiarizado mais com os ODS, vocês que estão na rede, né, do ICL. Os ODS são desafios que envolvem todos os setores, pessoas de diferentes habilidades. Então, assim, a ideia do Unleash não era ser uma coisa assim, eles não impõem que o seu negócio que você vai ter que apresentar lá no laboratório seja super escalável e tenha enfim, uma visão de negócio para você lucrar. Não é isso, entendeu? São projetos que vão surgir de diferentes maneiras. Tem gente que elabora uma campanha, tem gente que elabora... Eu vou contar um pouquinho mais de como que foi minha experiência lá, para vocês terem ideia de como é diverso, né, o universo de soluções. É isso que é o laboratório, soluções. Então, assim, o laboratório de inovação mapeia essas soluções, dá essa oportunidade, né, de desenvolver soluções e depois dessas soluções elas podem ir sendo desenvolvidas ao longo desse portfólio que o Unleash preparou, né? Então, assim,
teve alguns negócios que foram iniciados lá na Dinamarca, em 2017, né, no laboratório de inovação lá. E aí, no ano passado, eles estavam em Shenzhen, sendo acelerados pela Lish Plus e conectados com investidores. Né? Então, assim, o pessoal que ficou 3 anos trabalhando no negócio, né, e evoluindo isso, e conseguiram lá um pequeno investimento, um investimento significativo, né, em dólar, então a gente está nessa situação. Enfim, vou acelerar. Essa é a plataforma, esse aqui é o histórico do Alish, né, o Alish Hack. Então vou voltar aqui para a gente, né, contei um pouco do que é esse Alish, essa marca global, né, e até engraçado, para mim foi muito significativo quando eu cheguei lá e eles explicaram o nome Unleash. E não sei se vocês notaram a marca Unleash, né? Essas coisas de branding faz todo sentido, né? O próprio nome, eles falaram, né? Contém o UN, né? E o UN tá dentro da caixinha, né? E o Leash sai da caixinha. Então a ideia é mesmo você pegar uma agenda global da ONU e tirar ela da própria caixinha, que a gente sempre olha para ela, né? Essa caixinha institucional que a gente está sempre, enfim, que são importantes, né? Que são fundamentais a gente trabalhar quando a gente trabalha em termos de desenvolvimento e tal, né? Mas a gente também precisa de novas soluções quando a gente está tratando de problemas tão complexos quanto mudança do clima, quanto combate à desigualdade, de gênero, enfim. Então, eu acho interessante trazer isso, porque foi só quando eu cheguei lá e me falaram isso que eu falei, gente, faz todo sentido. Olha só, e o UN aqui, pequenininho, aí o lixo saindo da caixa e tal. Enfim, então, a ideia do lixo é realmente inspirar essa inovação para os ODS, né? E aí, chegando no nosso REC, né? Que vai ser o nosso desafio aqui, dia 21 e dia 22 de novembro, a gente está marcando, são 2 dias de processo. Né, o Unleash é um processo muito intenso, né, e a metodologia agora online é focada em um desafio local, né, quando o laboratório global tem, são, né, milhares de ideias, né, com focos em localidades diferentes, às vezes você cai num grupo que, né, porque lá na hora que se forma o time, né, eles têm toda a metodologia que a gente também vai usar aqui para formar os times, né, vou entrar nisso, você encontra o seu time ali e você desenvolve soluções que pode ser tanto para o seu país, quanto para o país, né, do seu colega que veio da Índia, que veio de Bangladesh, que veio, enfim, dos Estados Unidos, Canadá, Europa. Então, assim, no fim saem soluções mais globais, com esse potencial também global, né? Aqui a gente tem o nosso desafio local, né? E também essa questão que eu acho que define muito assim, o nosso REC, né? Que é o momento que a gente está passando, né, de uma pandemia que está se mostrando mais duradoura do que a gente esperava, né, esse distanciamento social, e uma necessidade de não voltar a ser como era antes. Né? A gente entende que, não vou dizer aquela frase meio cretina, né, tipo, vamos ver oportunidade na crise, não, acho que não é isso, mas vamos ser sóbrios enquanto as possibilidades que essa crise nos dá, vamos tratá-la com sobriedade, né, e de ver o que a gente pode fazer de melhor, né, e eu acho que é isso que a gente quer trazer no nosso REC, essa reflexão de vamos colocar a mão na massa para fazer uma recuperação econômica pós-Covid, né, que seja alinhado com os objetivos, né, do clima mesmo, né, do combate à mudança do clima. Então, quem que a gente quer mobilizar, né? O nosso REC, ele tem uma peculiaridade. A gente vai focar a metodologia do Alish, é toda uma jornada, né, que começa com a ideação. Eu não sei se aqui vai ter o slide, mas depois eu posso mostrar também. Que a própria metodologia também mostra isso, assim, né? Que começa com a ideação e vai até a própria implementação da solução. No laboratório global, como você chega lá com uma inquietação, com um problema em relação àquele ODS, né? E se conecta ao seu time e vocês vão ter que ir trabalhando essa ideia até dali sair uma solução. Então, assim, é muito difícil e é um processo intenso de uma semana, assim, trabalhando 7 horas da manhã até 7 horas da noite, estou sendo até gentil, vai até 11 horas da noite, enfim, é realmente intenso. É uma semana que a gente dali tem que, de uma ideia e de, né, conhecer um pessoal, se entender na língua inglesa, tudo em inglês, né? A gente tirar dali uma solução.
O que a gente quer trazer aqui para o Brasil é um pouco diferente, né? A gente entende que tem muita ideia já, né? Já tem muita gente com muitas ideias, a gente tem várias oportunidades de trocar várias ideias, né? E tem outros hackathons também que estão, enfim, plantando essa semente, né? Que eu acho que é esse momento, assim, né? De desenvolver ideias. A gente quer prototipar ideias, porque a gente acha muito importante nesse momento ajudar quem já tem uma ideia, que esteja um pouquinho mais consolidada, né? Que são esses líderes de ideias que a gente quer mobilizar, né? São pessoas que já têm uma solução, já têm um conceito de uma solução, endereçando o nosso ODS 13, né? E o ODS 9 também, que a gente entende que tem que ter um conteúdo de inovação, né? Focado em novas indústrias para o clima, né? Tem que estar essa ideia bem consolidada, assim, tem que ter um problema bem definido, né? Eu acho que esse é um dos principais desafios, assim, de você ter uma solução bem robusta, é você ter um problema bem definido. E a gente vai conectar esses líderes de ideias a colaboradores, né? Que são pessoas que têm habilidades diversas, seja TI, programação, design, estatística, dados, ciência do clima, marketing, digital, enfim. A gente vai conectar esse líder de ideias aos colaboradores. A gente vai montar um time ao longo do REC e nesse final de semana inteiro, dia 21, dia 22 de novembro, a gente começa às 9 horas da manhã e vai até o domingo à noite, né, trabalhando em cima desses protótipos. E um final de semana a gente vai sair com os protótipos, né, e conectar vocês a possíveis, né, vamos dizer, ao próximo passo, vou chegar lá. Então, assim, esses são os participantes do nosso REC. Não sei se ficou claro também, eu acho que isso é algo muito importante de entender. Então, se alguém tiver alguma dúvida, gente, eu acho que a gente pode interessar isso. Acho que não, tá claro. Sim, Oi, existe. Então, Amanda. oi. Você me escuta? Então, só Tô. para reconfirmar que como para mim é tudo muito novo, só para ter certeza que eu Sim. entendi direito. Então, em todo o Unleash você tem um líder de ideias e uma equipe que vai ajudar esse líder. Nesse que a gente vai ter edição Brasil, como tem muita gente com muita ideia, todo mundo que for participar vai entrar como uma equipe que vai ajudar um líder que já tem uma ideia que já está mais ou menos Sim. encaminhada. É isso. Isso, assim, o Unleash Lab Global, eu vou contar como foi uma experiência até para vocês entenderem, né? Sim, eu fiz a minha inscrição e a inscrição que é diferente da que vocês vão fazer agora, né? Era assim, eu colocava o ODS que eu queria trabalhar, né? E colocava o insight que eu tinha em relação a esse ODS. O que que eles identificam como insight? É como se fosse, eles falam que é um dilema em relação a esse ODS na minha localidade. Então, assim, o que que eu escrevi lá? Eu fui para o ODS 13, né? Então, eu falei um pouco sobre como as comunidades mais vulneráveis, né, ao clima, né, eram as que menos tinham voz e instrumentos para realmente se adaptar, né, à mudança do clima. Então, foi isso, né? Eu elaborei lá e coloquei isso. Chegando lá na China, o pessoal me colocou lá no grupo do ODS 13, né? A gente chegou lá na China no primeiro dia. Tem toda uma dinâmica de habilidades mesmo, né? Assim, de você se conhecer. Acho que alguém, o pessoal que, não sei se você já participou de algum outro REC ou alguma dinâmica assim, né? Geralmente acontece um pouco isso, assim, no ao vivo a gente coloca umas etiquetas, assim, ah, eu sou uma pessoa mais analítica, ah, eu sou uma pessoa mais fazedora, ah, eu sou uma pessoa criativa, ah, eu tenho uma experiência em policy making, não, eu tenho uma experiência em programação, sabe? E aí eles vão juntando isso no time, né? Eles montam um time e que tinha a ver com o insight também. Então, assim, o meu insight teve a ver com comunidades tradicionais impactadas pelo clima, né? E eu tinha colocado um caso lá em específico sobre comunidades que eram impactadas pelo aumento do nível do mar. E aí quem foi o meu time que eles me reuniram? Era um indígena do Panamá, né, que era da comunidade Guna, que tem, né, eles moram em ilhas no Panamá e eles já foram inclusive considerados os primeiros refugiados climáticos, né, porque já tiveram suas ilhas engolidas pelo mar. Tinha uma outra menina da Nova Zelândia que também tinha um background, enfim, tinha, né, essa ascendência indígena, então também trouxe um insight relacionado a isso, sabe? Aí tinha uma outra indiana e uma italiana, que todos eles tinham insights relacionados a isso, entendeu?
E aí, chegando lá, a gente discutia, né, tentando entender, tipo, quais que eram as semelhanças, quais que eram as diferenças, como que cada um ia contribuir e definir o nosso problema e desenvolver uma solução. Então, assim, lá na hora, acabava que, independente se eu tivesse, sei lá, aqui no Brasil, né? Eu mesma, como Amanda, eu sou uma empreendedora social, eu tenho aqui meu projeto Me Vire, né? Eu não chegava lá com uma ideia pronta, entendeu? Lá na hora, a gente ia trabalhar o problema, desenvolver a nossa solução e apresentar uma ideia. Só que, pra gente aqui no hack, no online, né? A gente quis fazer diferente até porque a gente entende, assim, que foi até uma avaliação que a gente teve lá, né? Porque acaba que muitas das pessoas que se inscrevem no List já são empreendedores, né? Assim, já tem o seu projeto, né? Enfim, no seu país, em casa, né? E aí olha o Unleash como essa oportunidade de também dar visibilidade ao seu projeto. E aí você chega lá, não é isso, entendeu? É mais uma oportunidade de conexão e de aprendizado, de você, enfim, absorver novas ferramentas mesmo para você tanto tirar o seu projeto do papel quanto avaliar o impacto do seu projeto, enfim, testar ele mesmo, né? E conectar com outras realidades, né? Para a gente acha que nesse momento aqui que a gente está vivendo no Brasil, entendendo também as capacidades da nossa rede, né? Eu acho que tanto o ICL tem muitas pessoas com ideias maravilhosas que precisam de apoio para tirar essas ideias do papel, né? Até é algo assim que a gente, eu pelo menos, né, converso muito, que eu acho sensacional o ICL por conta disso, assim, também, né? De entender que a gente precisa de profissionais mais capacitados para lidar com essa questão do clima, né? Só que eu acho que o que acontece também? A gente precisa fomentar esse mercado, né? Então, assim, muitas vezes o emprego que a gente quer na área do clima, a gente tem que inventar. A gente vai ter que fazer. E existe essa necessidade, existe essa demanda para isso, né? Então, assim, por isso que a gente viu que... E essa é uma parte da metodologia do Unleash, da prototipação, que é super interessante e a gente não conseguia chegar nela, porque em uma semana para você fazer tudo isso é muito difícil, né? Se conectar, né? Se entender, aí a gente ainda se perde na tradução, né? Porque ninguém está falando a primeira língua ali, enfim. É muito difícil chegar na prototipação. E aí por isso que a gente entendeu que para o REC online, aqui, essa seria a melhor configuração. As pessoas que têm uma ideia, que já fizeram um teste com a ideia e que querem evoluir, ou mesmo uma pessoa que, pô, eu tenho um empreendimento, mas agora eu fui impactado na pandemia, tive que mudar tudo. Eu acho que todo empreendedor deve estar passando por isso, todo mundo, não só empreendedor, né? Eu acho que todo mundo está passando por isso. Assim, organizações consolidadas, grandes empresas, está todo mundo, né, se reinventando. Então, assim, também é uma oportunidade para se reinventar e prototipar essas novas soluções. Não sei se eu falei demais e não respondi a pergunta, mas acho que eu respondi, né? Você tá fazendo assim. Tá ótimo, Amanda. Bem claro. Então, seguindo um pouquinho, né? O que que a gente quer dessas figuras, né? Assim, o que que configura um talento do Unleash, assim, né? E uma coisa que eu preciso esclarecer, assim, o conteúdo todo, gente, vai estar em inglês, né? A metodologia em inglês, é uma comunidade em inglês, por isso que a gente está colocando aqui. Mas não faz sentido nenhum a gente, como brasileiros, ficar falando aqui em inglês, né? Então, assim, inclusive ao longo do REC também, as interações que a gente vai fazer vão ser em português, né? Os momentos, tem alguns momentos específicos que o inglês vai ser necessário, né? Que é, por exemplo, no final, que é a apresentação final no pitch, né? Porque a gente vai contar com representantes do Unleash, né? Que são estrangeiros. Então, assim, a gente vai fazer essa apresentação em inglês. Mas, no geral, a gente quer usar em português, né? Assim, eu sei que é um desafio, mas eu acho que vocês também da rede do ICL estão acostumados com isso, né? Porque também é tudo bilíngue, né? É tudo... enfim. Então, assim, tirando isso da linguagem, o que a gente precisa? Paixão, comprometimento com o desafio dos ODS, né, cara? Assim, é um processo intenso, eu tenho que deixar isso muito claro, é um final de semana intenso, mas é um final de semana intenso e gratificante, de no final você falar, caracas, isso é possível fazer, e no final de semana, tudo isso, sabe? E realmente destravar aquilo que estava travado, sabe? Então, assim,
Tem que ter um tesão ali também, entendeu? Tem que, caraca, bora fazer isso esse final de semana, né? Eu acho que no final das contas essa é a palavra. Ter um tesão para resolver esse ODS aqui. Ter um mindset, né? Quadro mental, né? Criativo e inovador, né? Eu acho que tá a fim de aprender novas ferramentas de inovação, que vocês vão aprender muito. O kit do Unleash é uma das coisas mais maravilhosas, assim, de ferramentas mesmo, para você, desde os mais simples de brainstorm, né, de chuva de ideias, até fazer teoria de mudança, enfim. Mas, assim, é bem legal, sabe? É algo que vocês vão levar para a vida. Eu digo isso mesmo como empreendedor, porque desde que eu fui na China no ano passado, até hoje eu uso essas ferramentas do Miviro, seja nas atividades que a gente faz aqui, sabe? Seja para fazer planejamento estratégico, enfim. Então, assim, essa habilidade também de pensamento analítico, crítico, né? Ter um potencial, né, de... Cadê? Aproveitar. Um potencial de desenvolver mesmo a sua ideia e se beneficiar da comunidade do Unleash, que, como eu falei, é algo muito rico, não só a metodologia, mas toda a plataforma, né? E ter uma proficiência em inglês, que eu acho que é necessário, né? É necessário ter um conhecimento prévio, assim, uma experiência prévia do que seria uma prototipação, né? Que seria um design. Eu acho que isso a gente também pode conversar, assim, acho que a gente vai chegar nessa conversa, né? Quem tem a ideia aqui, quem quer ter esse interesse, o que que entende por prototipação? Acho que é uma pergunta muito legal da gente se fazer aqui, o que que vocês entendem também. Mas seria isso, assim, o que configuraria, né, os talentos, quem quer se inscrever, né? A gente também vai ter os facilitadores, aqui a gente ainda não completou, que estamos confirmando a participação deles, que vão estar com a gente, né, junto de todo o REC, durante todo o final de semana, facilitando a metodologia. Mas uma coisa que vocês vão ver, assim, é algo muito intuitivo, sabe? É uma jornada mesmo, tem várias metodologias, várias etapas, é uma jornada, vocês têm que atravessar alguns portais, não é obrigatório atravessar todos os portais, sabe? Assim, a metodologia é muito flexível quanto a isso, né? O ideal é você chegar num conteúdo, vamos dizer, robusto para o pitch, robusto o suficiente para o pitch, né? Que é algo objetivo, né? De 3 minutos e tudo. Então, assim, a gente também vai trazer especialistas, e aí isso também fica outro convite para a rede do SE, né? Eu entendo que tem pessoas que têm ideias que querem prototipar, tem outros que querem colaborar com ideias, e tem gente que já está aí, né? Quer ajudar, quer mentorar, quer orientar, né? Então, a gente também quer trazer, então, coloco esse convite aqui também, não somente para vocês fazerem a inscrição, quem quiser, mas também quem tem habilidades em metodologias de inovação, que é cientista do clima e que está a fim de dispor de um tempo, né? A gente vai fazer um match ao longo do final de semana, junto com os times, né? O que é sempre muito interessante. Ah, uma coisa que eu não falei, esse REC online está acontecendo várias edições no mundo inteiro, né? E no final de semana que a gente vai estar fazendo, vão estar acontecendo simultaneamente outros 4 RECs. Se eu não me engano agora, um era americano, Bangladesh, Itália, acho que já foi. Enfim, são muitos países. Mas vão estar acontecendo outros, né? E dos que já aconteceram, uma coisa que o pessoal falou muito é essa necessidade que os times têm de acessar especialistas mesmo, né? Assim, que realmente sanam as dores deles, né? Então, assim, gente, quem tiver habilidades em marketing digital, em avaliação, em indicadores de impacto, em ciência do clima mesmo, né? Às vezes até mais específico do que isso, né? Indo mesmo para, tipo, reutilização de material, né? Reaproveitamento de água, tudo que for relacionado assim, a gente está fazendo esse convite aqui, que vai ser muito importante ter vocês para apoiar os times, né? Nas dúvidas que eles forem tirando, assim, né? Tá aqui, né, um pouquinho, né, de gestão de projetos, que é algo essencial. Os jurados, como eu falei, a gente começa no sábado, no domingo, termina o dia com o pitch, né, por um júri. A gente está fechando o júri, já temos duas pessoas confirmadas, uma do nosso parceiro,
que vai ser o movimento Choice, né? A gente está preparando tudo para compartilhar direitinho. Então, vai vir um representante do movimento Choice para avaliar os pitches. Vai vir também a Karina Penha, né? Que era do... Acho que é do Nossos agora, né? Ela está... Enfim, também especialista no clima para ajudar a julgar. E os outros dois eu ainda não vou falar agora, mas depois a gente vai divulgar, vocês vão saber. Isso vai ter tudo divulgado, né? Quando, onde vai ser, né? Uma das coisas, não sei se vocês têm alguma dúvida sobre isso aqui que eu passei, gente, se vocês querem tirar alguma dúvida sobre os especialistas, jurados. Sentem-se à vontade para abrir o microfone e perguntar, tá? Não precisa ser tão formal quanto nas aulas, não. Vai ser ou não, tá bom? Sim, gente, tenho algumas dúvidas assim de início. A gente precisa pautar um único ODS ou de repente o meu projeto engloba mais de um? Olha, eu sou super fã de soluções que abordam mais de um. E eu acho que, inevitavelmente, assim, todas as soluções você acaba abordando. É tudo a forma também que você escrever, sabe? A gente colocou o ODS 13 como esse guarda-chuva e o ODS 9, sabe? Eu acho que o ODS 13, inclusive, é um dos mais abrangentes, né? Quando você pensa em clima mesmo, sabe? É isso. Sim, mudança que... climática é tudo, sabe? É, assim, então é tudo uma questão mesmo de como você apresenta o seu problema, sabe? Acho que não precisa dar uma olhadinha nos indicadores do ODS 3, os indicadores, nas metas, não precisa chegar no nível dos indicadores. Mas as metas do ODS 3 têm muito a ver com, ai, como é que fala? Com o Acordo de Paris, né? É o único ODS que tem lá um tiquezinho assim, dizendo que está muito atrelado ao Acordo de Paris. Então, se você acha que, por exemplo, o seu projeto contribui com ações da NDC, né? Das nossas contribuições nacionais determinadas, que seja na área de água, sabe? Assim, você pode colocar lá como ODS 13, sabe? Não precisa... Assim, o nosso REC tem esse foco do ODS 13 e ODS 9, mas, o ODS 9 é qual mesmo? É o de indústria, inovação e... Infraestrutura, né? Infraestrutura. Os três Is. Infraestrutura. Os três Is, exatamente. Então, assim, é mais uma questão de como você apresenta o seu projeto, sabe? A gente também pode tirar essa dúvida, assim, na hora que você for escrever a sua ideia, pode mandar para a gente... antes, assim, também, se ficar na dúvida. E, assim, a gente não vai ser rígido enquanto essa avaliação e seleção das ideias, sabe? A gente quer realmente ajudar a desenvolver e a melhorar e a prototipar. Então, assim, leiam direitinho lá o questionário da inscrição para você escrever a sua ideia e tal. Deem uma olhada nas metas do ODS 13 e do ODS 9, que é isso que eu recomendo, que eu acho que ajuda a você envelopar o seu projeto usando dos ODSs, mas fique tranquilo, assim, que o retorno que a gente vai dar de avaliação também vai ser muito nesse sentido, sabe? De, tipo, a gente quer ter esse cuidado de falar, olha, como você pode melhorar a sua apresentação, sabe? Como você pode melhorar aqui ou alinhar melhor o ODS 13, sabe? Faz sentido? Para mim, fez. Mais alguém? Alguém não entendeu, gente? Ah, oi, Júlia. Não, desculpa, gente, eu cheguei atrasado. Mas eu fiquei com dúvida, por exemplo, você está falando da ideia, e aí eu posso me inscrever só para ajudar a construir uma ideia, certo? Eu não preciso Isso. ser o... Tá. Sim. Beleza. Sim. E aí, gente, Obrigado. Eu até recomendo também essa... Assim, eu acho que é muito... É um exercício muito legal de autoconhecimento também, sabe? Assim, você se inscrever enquanto colaborador, sabe? Da ideia de você colocar suas habilidades ali. Enfim, é todo um trabalho de equipe ali, que antes tem esse exercício de autoconhecimento de como você quer, né,
se conectar mesmo, né? Como que você quer implementar a sua ideia, não, né? Sua habilidade, enfim. E ampliar a sua rede mesmo de contatos, né? De possibilidades profissionais, que seja, né? E repertório também de instrumentos, porque isso que é outra coisa que eu acho legal. Tem mais alguma dúvida antes de eu entrar nisso? Queria só fazer uma pergunta. Vamos supor que eu apresento um projeto e vocês falam, meu, você boiou aqui na maionese. Mas aí eu falo, então deixa eu participar como uma auxiliar. Existe esse movimento vocês olharem antes e falar, ou tem uma ideia muito próxima à tua, vamos juntar as equipes. Porque assim, de qualquer forma, eu digo por mim, eu quero participar, eu tenho algumas ideias. Então eu mando para vocês, vocês avaliam se ok, a gente segue para frente, se não, vocês me colocam numa outra próxima, é isso? Também, são essas duas opções. É isso, a gente não quer não quer que vocês fiquem com receio de se inscrever, sabe? A gente entende esse momento muito como um momento. A gente também está testando essa nova metodologia de fazer um climatom de prototipação, né? É algo que. Eu, pelo menos, ainda não tinha visto, não sei se eles tinham visto aqui no Brasil, né? Eu sei que vão acontecer outros climatons, assim, com um foco também muito local, né? Eu sei que vai acontecer em Curitiba, né? Por exemplo, e que é uma outra metodologia e que vai naquela metodologia da ideação mesmo, né? Então, assim, a gente está experimentando aqui também, a gente não vai limitar, eu acho que a palavra que eu coloquei ali antes é isso. Tendo tesão em trabalhar com esse ODS, em colocar a mão na massa, em se conectar, em aprender novos instrumentos, estamos juntos, sabe? A gente vai trabalhando isso ao longo. Eu acho que isso é exatamente isso. Se a ideia, ainda a gente avaliar que está muito imatura para já chegar nesse momento de prototipação, precisava de mais coisa, a gente pode conectar, né, com outras ideias semelhantes, ou mesmo a gente faz essa sessão, assim, do tipo, olha, como melhorar essa sua ideia aqui, né? Como preparar ela. A gente pode dar instrumentos para isso também. Obrigada. Até porque a gente vai ter muitas ferramentas, e é esse o nosso slide aqui agora. O que a gente vai usar, né, ao longo do REC, né? A gente vai usar o Zoom, vai ser as nossas, a gente vai ter, né, o principal, né, o canal, que a gente vai estar lá enquanto time organizador, e vão ter também grupos separados, né, cada time vai ter o seu próprio Zoom para trabalhar, não sei se esses momentos são bem dinâmicos. De novo, é uma programação intensa, então vai ser assim, sei lá, uma hora todo mundo aqui no principal, né, conversando, e depois expulsa todo mundo para os seus próprios grupos, uma hora para vocês chegarem, né, na atividade tal, usando a metodologia do lixo, aí volta, sabe? Enfim. E o grupo também vai ter essa liberdade, assim, sabe? A gente ouviu de outros hacks, mas assim, eu não quero reforçar essa. Não acho que seja muito saudável ficar, enfim, virando noite. Mas todo mundo é adulto, todo mundo tem autonomia aqui, né, para saber também administrar essa sua vontade, né, de trabalhar e virar noite e tal. Teve outros hacks que o pessoal fez isso, sabe? Mas acho que os times também vão conseguir fazer a sua gestão do seu próprio tempo, né? Nesse sentido, eu acho que tem que ser algo saudável também. E eu acho que a plataforma Miro, quem é que conhece o Miro? Vocês já utilizaram? Não sei se já ouviram, estou vendo se o pessoal levantou a mão, o Júlio disse que sim. Ai, que ótimo, Júlio. Então, o Miro é um painel branco, né? Como toda atividade de design thinking, de inovação, né? O que a gente mais usa? Post-it, né? E um grande cartaz, né, com um template mesmo da própria dinâmica. E o Miro funciona como esse quadro branco que a gente vai ter do Unleash, né? Cada time também vai ter o seu próprio para trabalhar nele. E, gente, é uma coisa linda, assim. Eu não sei se o Júlio é fã também, mas eu já sou fã. Eu sou muito fã dessas ferramentas de design colaborativo. Eu uso mais, gente, o Mural, mas o Miro é a mesma coisa. É a mesma coisa. E o Miro tem isso, assim, porque, tipo, você não precisa se cadastrar na plataforma, né? O Mural, eu tinha essa dificuldade
né? E o Miro, ele é bem mais colaborativo nesse sentido, assim, que você pode realmente compartilhar. E no final daqui a gente pode ter, vamos ver como é que vai o nosso bate-papo. A ideia, como a Clara falou no início, era a gente testar a usabilidade do Miro também, né? A gente usa o Google Drive para compartilhar os documentos, né? E a gente tem o Slack também. Mas acho que a gente acaba, nós brasileiros, a gente sempre vai para o WhatsApp, né? Então, assim, isso também a gente vai decidir enquanto grupo, o que, que faz sentido ou não. No Miro a gente até se adapta, mas... Enfim, aqui é um pouco falando do nosso formato, do nosso REC, né? Que é da prototipação, né? Que eu, como eu já tinha falado, né? O líder de ideia apresenta a solução, o conceito de solução, né? Para a audiência dos colaboradores, que vão se reunir ao time dele e ajudar essa prototipação. É um pouco falando de como tem esses estágios mesmo, né? Da ideia. Aí vem as coisas legais. Prêmios. O Elix vai ter um prêmiozinho para quem ganhar, né? Os três times que ficarem nos três primeiros lugares, né? Não é algo... Enfim, não é $1 milhão. Mas, infelizmente, não. Mas eu acho que é um recurso semente, né? Assim, que eu acho que é legal de dar continuidade. E a gente também está fechando com outros parceiros. Eu também não vou falar agora, porque como a gente está fechando, eu também não vou dar spoilers. Para dar uma premiação mesmo, uma continuidade para, enfim, inserir mesmo essas ideias nesse ecossistema de empreendimentos climáticos, que está se formando, né? O SL faz parte desse novo mercado, me viro, a gente está se namorando aqui para entrar nesse... Vou poder usar essa analogia, mas a gente está aqui se conectando também, né? Porque vê que esse mercado é o mercado também do presente, né? Eu acho que não é uma tendência, é, né, o que está acontecendo. E outros parceiros também, né? Então, assim, não vou estragar o spoiler, mas a ideia é que não ganhe somente esse dinheiro, mas que depois a gente consiga dar um apoio, dar essa continuidade para o negócio amadurecer, para o negócio evoluir, né? Até porque eu acho, assim, que é isso, gente, assim, eu acho que essa é uma oportunidade mesmo de desenvolvimento profissional, sabe? Eu vejo muito, às vezes, nesse meio, né, de negócio, de impacto e tal. Para mim, os programas mais interessantes é quando foca no empreendedor, assim, sabe? Porque, não sei, acho que vocês estão interagindo cada vez mais com empreendedores sociais e vocês vão notar isso, o quanto de projetos diversos as pessoas se envolvem, né? Porque, assim, é muito dinâmico mesmo, né? Assim, e a gente entende que tem que se envolver em diferentes iniciativas e muitas vezes a gente vai pivotar, muitas vezes o que vocês vão sair dali não vai ser o ideal e daqui a algum tempo isso pode mudar, sabe? Como isso daqui também é um momento para quem está nessa mudança trazer novas ideias, enfim. Então a gente quer ter essa continuidade, a gente entende que o Unleash é esse momento de novo, né? De conexão, de mão na massa, mas é um primeiro momento para a gente fortalecer de fato esse ecossistema de empreendimentos climáticos, né? Um pouquinho aqui de como vai ser nossa programação, como eu falei, é intensa, né? É intensa, mas é divertida. A gente vai tentar fazer isso da forma mais divertida e engajadora possível. Vocês vão ver que é realmente algo inspirador, assim, usar as plataformas e a metodologia e como realmente facilita. Ainda está em inglês, a gente vai traduzir. Essa imagem aqui, ó, que eu queria mostrar para vocês, ó, que é do processo de inovação do Unleash, que começa com a definição do problema, vai para ideação, depois prototipação, teste e implementação. No laboratório global que eu contei para vocês, é muito difícil o pessoal sair daqui, né, da ideação para prototipação, né? O pessoal chega até aqui, aí apresenta a ideia final. Algumas pessoas dão sorte e aí, tipo, você já tem uma ideia mais consolidada e aí você cai num grupo que está aberto a explorar a sua ideia, sabe? O que é muito improvável, mas às vezes acontece, sabe? Teve umas soluções lá que eu falei, cara, esse povo não teve essa ideia em uma semana, não. Tipo, uma solução. Nossa, teve uma solução que era tipo uma bolha
de ar para bebês que nascem com insuficiência de ar. Era uma loucura, assim, tipo, muito técnica, muito cabulosa, que eu falei, velho, ninguém teve essa ideia em uma semana, entendeu? Tipo, com certeza alguém já estava pesquisando isso antes, sabe? Ou, sei lá, né, estava fazendo mestrado sobre isso, e aí caiu no grupo que o grupo, tocou a ideia e vamos nessa. E aí conseguiu chegar até essa fase de prototipação, mas é muito difícil. É, e por isso que a gente escolheu vir nessa fase, né? Vamos explorar essa metodologia de prototipação. Aqui vocês podem ver que esses são os cartões do Unleash e que mostra toda a jornada do empreendedor. Então, assim, é muito autodidata, assim, sabe? Então, os próprios times, eles vão ter essa autonomia de seguir, né, a jornada. Óbvio que a gente da organização, os facilitadores, vão estar lá para fazer os lembretes do tipo, olha, vocês têm que chegar até determinado momento aqui da jornada, né? Vocês têm que entregar até isso aqui, porque a gente tem uma meta no fim de domingo fazer o pitch. Mas a ideia é que seja algo que vocês tenham essa intuição, assim, de onde... E é isso, e é um cardápio, assim, né? Vocês vão ver que vai ter momento que, sei lá, o time vai travar, sei lá. Vocês têm várias ideias, momento de brainstorm, né? Coloca lá várias ideias e tal. Aí vocês começam a discutir a ideia e vocês não saem do lugar. Vocês não conseguem priorizar a ideia. E aí o Unleash, ele oferece uma série de dinâmicas. Assim, não é só uma dinâmica. Tipo, ah, como, né, destravar. Tipo, você pode fazer isso, você pode fazer aquilo, você pode... E aí você vai selecionar no cardápio das dinâmicas do Unleash como tocar isso com o seu time, sabe? E isso fica pro resto da vida para vocês. Vocês vão ter acesso a isso daqui e eu vou dizer que isso daqui é um conteúdo incrível que vocês vão levar para sempre. É... Beleza. Os pitches, como eu falei, vão ser em inglês, 3 minutos, né, para apresentar para a banca do jurado. É... A gente vai ter um feedback de 3 minutos dos juízes também. Vocês vão... Aqui a gente não mostrou, mas a gente vai mostrar direitinho como que vai ser avaliado, né, quais são os seus critérios. Isso tudo vai ficar mais claro depois. É, o suporte que vocês vão ter na pós da plataforma, como eu falei, o Unleash já oferece um cardápio de oportunidades para empreendedores sociais no geral, né? Que é tanto a plataforma de comunidade do Unleash, tem o Unleash Plus, que é uma aceleração, né? Esse daqui é Circle. Esse eu não conhecia, olha só. Tem isso também. Tem aqui essa mentoria coletiva aqui também. E é isso, assim, é uma rede muito grande, é uma rede muito inovadora que tá, e eu acho que isso é algo muito legal do Unleash, assim, muito desse cardápio de serviços que eles vão oferecendo foram sendo construídos ao longo dos anos justamente com os comentários e os retornos que os próprios talentos fizeram. Sabe? Eles são muito abertos a isso. Então, a própria construção do Unleash Plus veio dessa inquietação do pessoal que fez em 2017, 2018, sobre ter oportunidade de colocar a sua própria ideia, né? Para acelerar, para, enfim, entrar na rede do Unleash, né? Porque alguns deles sentiam isso, porque, né? Enfim. Então, foram desenvolver o Unleash Plus, né? O Unleash Storyteller, né? Eu acho que veio muito também dessa identificação de que o pessoal de comunicação precisava aprender e ter novas plataformas para colocar esse aprendizado em prática sobre como falar sobre os ODS de forma engajante. Isso é um desafio tão grande que a gente tem, né? Assim, como comunicar o impacto nos ODS, enfim. Eu acho que é isso, né, gente? Eu acho que eu falei um pouco demais, mas a gente já tirou algumas dúvidas. Eu não sei se tem mais dúvidas. Eu acho que esse é o momento. Vai para. Foi ótima a apresentação. Tiveram umas duvidazinhas aqui no chat. Eu fui tentando responder algumas, mas eu queria, assim, alinhar contigo que é isso mesmo. Então, a Nath, ela perguntou sobre o preenchimento das informações no formulário, né, de application. Ela está perguntando se tem que ser em inglês ou se pode ser também parte em português. Eu acho que pode ser em português, né? Mas eu queria a sua validação aí da informação. Como eu falei, assim, a gente não está sendo muito rígida quanto ao formato da inscrição e tal, né? A gente está aceitando em português. Mas a minha recomendação é fazer em inglês.
Por que que eu recomendo fazer inglês? Assim, às vezes vai dar mais trabalhinho, vai ser um pouquinho mais, vai. Mas é uma comunidade global, né? Assim, a própria interação que vocês vão ter é, de acesso ao conteúdo do Unleash, de acesso à comunidade do Unleash, vem tudo em inglês, né? É, eles exigem isso, né? Foi uma conversa que a gente teve muito com eles, assim, né? De tipo, cara, a gente entende que tem que ser inglês, mas a gente tá no Brasil, né? A gente vai fazer um desafio aqui no Brasil, não faz muito sentido, assim, é uma equipe brasileira, o pessoal é brasileiro, né? É, não faz muito sentido a gente ser tão rígido quanto a questão da linguagem. Mas eu acho bom, porque o próprio pitch final, vocês vão ter que apresentar em inglês, né? E o próprio exercício de escrever ali a sua ideia, né? E eu recomendo isso principalmente para os líderes de ideia, sabe? Acho que os colaboradores, enfim, não é que não tem tanto problema, né? Acho que os colaboradores, ok, escrever em português. Mas para os líderes de ideias, eu recomendo que realmente façam inglês por conta do pitch final, né? E é legal ter essa visão, assim, de como vocês vão evoluir no seu pitch, né? Como vocês vão evoluir a sua ideia, né, em inglês. Então, por isso que fica a minha recomendação. E considerando isso, assim, também, que é essa entrada numa comunidade global que tem o inglês como a língua referência. Então, assim, por mais que a gente está sendo flexível aqui, é importante também entender o quão você está confortável e adentrar uma comunidade em que a língua é o inglês, né? Então, também precisa ter essa clareza. Perfeito. Amanda, então a gente tem, na verdade, um pitch no início do hack, que é o pitch dos líderes de ideia, e aí no final tem o pitch da apresentação dos protótipos, ou seja lá qual a fase que o time chegou. Então, só para esclarecer, tem esses dois momentos. E eu acho que nos dois, quem toma frente é o líder de ideia, não é isso, Amanda? Quem faz as duas, afinal, também. Tem que, né? São dois vídeos, então. Não. É porque quando você se inscreve, você tem que apresentar a sua ideia. Então, assim, você falou pitches, eu ouvi vídeos. Aí eu fiquei meio... Vídeos, eu ouvi vídeos. Não. São dois vídeos, não. É só escrever. De repente, Paula, de repente eu falei pitch, você entendeu o vídeo. Será que foi isso? Eu acho. Ah, tá. Não, eu tô falando pitch. Apresentação mesmo. No início, logo no iníciozinho do hack, os líderes de ideia fazem a apresentação deles rápida para a galera que está ali, os colaboradores, se identificarem ali e começarem a organizar os times, né? Quem vai para onde? Que times são esses? De acordo com seus interesses. E aí, no fim do hack, tem a apresentação para os jurados, que aí é outra coisa, né? Aí, a Svilane perguntou sobre o deadline de aplicação. Eu falei com ela aqui no chat que a gente tem essa data teórica do dia 25 de outubro, que a gente deve postergar, mas a gente encoraja vocês a se inscreverem o quanto antes, até para vocês terem mais chances, porque a gente vai aceitando, né, as aplicações com o tempo. Que mais a gente tem de pergunta aqui? A Paula perguntou também qual o momento da mentoria. E eu entendi que ela estava se referindo aos facilitadores. É isso, Paula? Ou é o expert? Eu queria... Amanda, se tu puder voltar no slide ali, esse aí da programação. Eu queria saber em que momento a gente vai poder tirar dúvidas, conversar e tal. Então, a gente vai fazer tipo um Tinder de especialistas. Lá no Miro, a gente vai ter o nome dos especialistas. Ai, desculpa que eu tá seco aqui, tem um ar-condicionado. Lá no Miro, a gente vai ter os especialistas, né? Com a mini biografia e um contato deles e as especialidades que eles têm, né? O que eles estão ali disponíveis para conversar e tirar dúvidas. E aí a gente vai fazer um match, né? Então, a nossa sugestão é porque aqui no início do sábado é muito esse momento de team building, né? De se conhecer, de se integrar, de ir conhecendo as plataformas também, né? Refinando a ideia. Tem o pós do almoço e depois a gente começa essa priorização, a prototipação. Os dois momentos ideais para a gente fazer essa consulta com os especialistas é tanto no sábado à noite quanto no domingo de manhã, né? Que aí também tem a fase do teste, do protótipo e tudo.
Então, o que a gente vai fazer é disponibilizar esses especialistas. Vocês vão ver lá e vão falar, cara, eu preciso muito falar com esse cara aqui que saca de gestão de projetos. Né? Ver que pô, o bicho tem maior experiência aqui em gestão de projetos ambientais e tal. E ele mostrou aqui que ele tem disponibilidade no sábado às 6 horas da noite, ou no sábado às 3 horas da tarde, ou no domingo às 10 horas da manhã. E aí vocês vão marcar lá, eu quero falar com ele esse horário. E a gente vai comunicar ele e vocês vão se encontrar. A gente vai conectar eles ao grupo de vocês, no Zoom. Beleza? Ah. E aí, é das 6h30 às 8h, ali que tem a entrega dos pits, é uma submissão do vídeo de 5 minutos ou é uma apresentação é online? Esse é ao vivo. Oi? É ao vivo. Ao vivo. É no Zoom, é ao vivo. E todas essas mentorias aqui, toda essa programação, os mentores, eles são brasileiros? Sim, a gente está fazendo todo esse esforço que sim, os facilitadores, eventualmente a gente pode ter alguém de fora, né? Porque a própria rede do Unleash, né? A ideia é que sejam facilitadores que dominem a metodologia, né? Que já tem esse relacionamento prévio com o Unleash. Infelizmente não são muitos os facilitadores brasileiros ou que falam português, né? A maioria é estrangeiros. A gente está fazendo um esforço muito grande de trazer brasileiros. Mas, eventualmente, a gente pode trazer um facilitador que fale inglês. Né? A gente ainda está nessa avaliação. Os especialistas vão ser, na maioria, os brasileiros também, sabe? Eu acho que só o momento mesmo dessa apresentação final que vai ter que ser em inglês, que a gente não vai conseguir fugir disso, porque também vem o pessoal do secretariado do Unleash e tal. A própria submissão da solução na plataforma do Unleash tem que ser em inglês, né? Porque eles têm todo esse portfólio de soluções globais para os ODSs, né? E a ideia vai entrar nesse portfólio, então tem que ser em inglês, né? Mas vai ser só isso, assim, a gente vai ficar alternando muito, sabe? De novo, a ideia é que vocês tenham familiaridade com o inglês, né? Se sintam seguros em navegar nessa língua, mas a gente não vai, sabe, julgar ninguém ou julgar, né? Tipo, eliminar ninguém, sei lá. Por conta do inglês, assim, nesse momento, sabe? A gente entende que é uma habilidade fundamental, sabe? Eu acho aprender a apresentar, fazer essa pequena apresentação em inglês, assim, é um desafio muito legal, sabe? Não é... mas a gente também vai estar aqui para acolher e ajudar vocês a fazer isso da melhor forma, sabe? Seja até pedindo. E, gente, mais alguma pergunta que eu não tenha respondido no chat, não tenha ficado muito claro, assim, então se à vontade aqui para abrir o microfone e perguntar, tá bom? Agora é a hora. A gente também tem, vai dar 7 horas agora, mas se vocês quiserem, a gente tem a proposta aqui. E a proposta, desculpa, fechei o micro. Eu estava dizendo que vai dar 7 horas, mas que a gente quer propor aí uns 10 minutinhos de interação na plataforma Miro para vocês. É até legal para vocês se inteirarem de como é que funciona. É super legal para trabalhar em grupo. Vocês podem levar isso para a vida de vocês. Senão, se vocês toparem, a gente compartilha aqui o link para todo mundo entrar. A Luana está perguntando, Amanda, sobre a qualificação dos participantes. Qual a demanda? E adiantando um pouquinho, o que a gente procura são times multidisciplinares, né? A gente não quer um perfil único, a ideia é justamente que cada time seja composto por pessoas de diferentes qualificações para a ideia conseguir deslanchar. Se você tiver um grupo só de desenvolvedor, de gente que sabe codar, você vai ter ali uma pessoa fazendo muito trabalho, o resto o que que vai fazer, o que que vai propor de diferente, né? Então, quanto mais diversidade, melhor. Sim, é exatamente isso. Não tem exatamente uma limitação, né? Como eu falei, é um exercício também de autoconhecimento, assim, né? E de vontade, tipo,
qual que é a minha capacidade ali de entrega, né? E a gente quer realmente montar times que sejam, que tenham essa diversidade, que a gente entende que sejam complementares, as pessoas têm que ser complementares. Então, se o líder de ideia é da área da TI, por exemplo, né, a gente vai conectar ele com o pessoal da área de policy maker, né, o pessoal da área de ciência do clima, ou se for uma pessoa que é muito focada em, sei lá, cientista mesmo, né? Você tem sei lá, você é biólogo, então seu negócio tem mais a ver com isso, assim, mas você precisa de gente que trabalha com estatística, você precisa de gente que trabalha com marketing digital, né? Vai ser muito essa conexão, assim, sabe? Então, não tem exatamente um rol das habilidades que a gente precisa, porque a gente precisa de diversidade. Exatamente isso. E no dia, né, a gente vai equilibrar e fazer essas conexões. Teve uma pergunta da Júlia no chat, justamente perguntando: ah, mas quem é que faz essa distribuição de times? É na hora? São os colaboradores, de acordo com as preferências deles? Ou é o time organizador que vai fazer isso? Na verdade, é uma combinação dos dois, certo? Ah, tá fechado o microfone, Mary. Sim, eu até coloquei aqui de novo que tem esse momento de team building, sabe? Então, a gente faz esse match prévio, pelo que vocês colocaram ali, né? A gente faz essa formação, mas lá na hora a gente também vai fazer uma dinâmica, e óbvio que nem sempre a gente vai acertar nesse match, né? Então, assim, a gente também é flexível a essa dança das cadeiras, assim, né? Se for uma pessoa, a gente vai e coloca alguém na área de Big Data com junto com um líder de ideia, que a ideia é super, tipo, sei lá, o cara fala: ah, não quero trabalhar com esse tema aí de biodiversidade, sei lá. Prefiro muito mais trabalhar com o tema de água, né, reflorestamento. E tem esse outro grupo aqui que está trabalhando um negócio nessa área aqui de reflorestamento, sabe? Ou, enfim, a gente vai fazer, a gente está totalmente aberto. De novo, gente, eu acho que é um momento, assim, muito de experimentação, né, para vocês e para a gente também, né? A gente está entendendo como trazer essa metodologia da melhor maneira para o Brasil, né? E adaptar às nossas necessidades mesmo. E isso é uma das coisas mais legais do lixo da metodologia, porque ela realmente adaptava, né? Então, vamos estar abertos. Posso perguntar só mais uma coisa? Claro. Sobre as propostas que já venceram, assim, que já foram premiadas, tu poderia dar algum exemplo? Vou dar um exemplo. No ano passado, uma das ideias que eu achei mais legais, que foi de uma menina no Brasil que chegou até o final, assim, eu acho que ela não chegou a ser premiada, é porque, né, no evento global tem algumas etapas, assim, né, de pitch, tipo, porque como você se divide nos ODS, então, sei lá, o pessoal que vai trabalhar o ODS 13, né, a gente fica em uma localidade e focando nessas soluções, e aí a gente faz um pitch entre a gente, né, porque imagina, são 100 pessoas trabalhando o ODS 13, 100 pessoas trabalhando o ODS 6, 100 pessoas trabalhando o ODS 5, 100 pessoas trabalhando o ODS 4, né, tipo, são 10 ODS trabalhando com 1.000 pessoas, né. Então, antes tem uma apresentação interna nesse ODS, e aí depois, selecionados são 3, que vai para o grande eventão, e que aí vai fazer o pitch na frente de, tipo, 1.000 pessoas, né? E no caso, no ano passado, fez pitch na frente até de premiado pelo Novo. Não sei se vocês conhecem a... Ah, eu sabia que eu esqueci o nome dela agora. Ah, essa mulher é maravilhosa, eu esqueci o nome dela, que ótimo. Enfim, mas ela estava lá no júri do Unleashed, uma laureada Nobel, né? E aí, uma das pessoas, dos grupos, das 10 que foi selecionada, foi da Marina, que é daqui do Brasil. Sensacional, Marina. Ela trabalha com turismo sustentável aqui. Então, lá no Unleashed, ela ficou no guarda-chuva do ODS 12, né? Que é o ODS de consumo responsável e turismo sustentável. E aí, ela montou um time lá, que a solução que eles deram, que eu falei, cara, eu usaria esse aplicativo com certeza, que era um aplicativo de turismo que indicava locais para os turistas visitarem, mas locais
vazios, né? Locais em que não eram, sei lá, o turista mainstream. Então, assim, os locais que não estavam mapeados no Lonely Planet, que não estavam mapeados nesses, é, nesses grandes guias turísticos, né? Então, era... Aí ela mostrou lá, pro... apresentou lá para a Laureada Móvel, para o pessoal lá, é, que era assim, né? Você chegava lá na Muralha da China, por exemplo, né? Tem vários pontos da Muralha da China que você pode conhecer. Aí o aplicativo dela ia mostrava o lugar que estava mais vazio, ou um lugar que tinha uma comunidade que servia, que fazia um serviço diferente de guia, ou um restaurante que não era o restaurante que vai os grandes ônibus, né? Um restaurante local. Então, assim, um foco muito no turismo de comunitário, sustentável, né? E desviando essa ideia que o turismo, no fim das contas, é um grande emissor de carbono, né? É um grande poluidor, é uma questão muito séria mesmo, né? Enfim, essa foi uma ideia que eu achei sensacional, porque eu usaria esse aplicativo. Eu adoraria ter esse aplicativo para saber na hora, assim, tipo, qual é o ponto que está mais vazio, qual é a praia. Agora, então, imagina agora na pandemia um aplicativo desse. Tipo assim, que na hora você olha onde está vazio, sabe? Onde você realmente pode fazer um turismo responsável, comunitário, né? E foi uma das ideias. Uma outra ideia do pessoal do ODS 13 que eu participei, e aí, como eu falei, né? Às vezes você tem, você está pesquisando, você tem uma pesquisa de mestrado, né? Que foi um dos caras que chegou lá no fim. Ele estava pesquisando muito como uma tecnologia mesmo para impedir as praias de comerem a terra, né? É porque não é assoreamento que fala, né? É outra palavra quando é o mar. Mas enfim, que assoreamento é de rio, né? Então ele já estava fazendo uma pesquisa antes de que material utilizar para impedir que o mar comesse os terrenos, né? Então lá ele se juntou com o time, tinha um cara de engenharia, tinha uma outra menina não era da biologia, não, acho que era da geologia. Tipo, juntou um time mega técnico, assim. Aí a apresentação dele ganhou até como uma das mais inovadoras, porque era realmente uma solução, tipo, de material inovador para você colocar nesses lugares que estão sendo atingidos pelo mar e impedir que o terreno desabasse, sabe? Então, assim, varia muito. Ah, e teve uma outra solução que eu adorei, que foi um pessoal que, olha só, no ODS-4 de educação, que aí eles foram... não foi no ODS-4? Ah, agora eu não lembro. Mas era sobre um tecido mais leve e menos calorento, altamente tecnológico, que eles iam vender enquanto uniforme escolar. E aí o pessoal ficou apresentando isso, eu fiquei tipo, velho, que viagem é essa? Tipo, assim, um tecido fresco para uniforme escolar? O que esse povo tá falando? O que esse povo tá apresentando isso, sabe? Fiquei meio sem entender. Aí a menina do meu lado falou, genial. Eu, como assim, genial? Me explica, porque eu não tô entendendo esse pitch. Aí ela, cara, porque todas as escolas, tipo, mudança do clima é algo real. A gente já tá sofrendo aquecimento global, né? Cada ano fica cada vez mais quente. Por mais que as escolas, por mais que o governo invista em infraestrutura sustentável para as escolas, eles não vão ter condição de ficar colocando ar-condicionado tudo quanto é escola, sabe? Não vai ter condição de ficar, tipo, colocando janela, enfim, tipo, realmente fazer... Pensa um estudante na Índia, em Delhi, com calor de, tipo, 50 graus Celsius, tendo que prestar atenção numa aula, numa sala abafada, enfim. Tipo, esse tipo de solução, um tecido de uniforme, né, que é mais... que refresca o seu corpo, que te dá um bem-estar no corpo, olha como isso é eficiente na educação. E eu fiquei tipo, nossa, é mesmo? Tipo, fiquei meio, caramba! Entendeu? E faz todo sentido mesmo, né? Até você para pensar assim, eu acho que no Brasil a gente tem mais uns uniformes, camisetinha e shortinho, né? Pô, para pra pensar numa escola indiana, que as meninas estão lá com aquela gravata, aquela saia, assim, né? Tipo, muito louco, velho. Como é que você se veste desse jeito num país em que tá cada ano que passa batendo recordes de calor, sabe? Então, assim, essas são só algumas ideias. Não sei se ajudou a... E eu posso mandar também, acho, claro, que vale a pena a gente compartilhar também o site do Unleash, que tem todas essas ideias, porque é legal
sabe? De pegar essas referências. Isso é muito legal, assim, vou só fazer um gancho nisso que você falou, porque quando a gente fala de inovação, quando a gente fala de novas ideias e tal, às vezes a gente fica muito tipo, nossa, tem que ser uma ideia que nunca ninguém antes pensou na vida, no mundo, né? E não, cara, muitas vezes não, sabe? Eu acho que às vezes a gente precisa de mais gente fazendo a mesma coisa para tornar o mundo mais sustentável, né? Então, sei lá, uma ideia que eu vejo que tem sido replicada, eu mesmo tentei fazer uma composteira em casa, caseira, não deu certo. E aí, o que eu fiz? Eu contratei um serviço de uma galera que coleta o meu... que me ajuda nessa separação do orgânico, que me orienta nisso, que coleta o meu lixo orgânico, leva lá para compostagem grande, né? Coleta também minha gordura, né? Enfim, e aí eles me dão alguns brindes, assim, seja o adubo, que eu ajudei a gerar com o meu lixo, seja um alimento orgânico que eles também produzem, seja uma sementinha. Esses dias eles me deram até um canudinho sustentável e tal, uma outra parceria deles. E eu vejo que esse é um modelo que tem funcionado em várias cidades, né? Assim, eu sei que em São Paulo tem alguns serviços desses, no Rio de Janeiro também, sabe? Então, assim, é inovador? É. E às vezes é inovador porque é você que está fazendo aqui na sua localidade, sabe? Isso é inovação. Você não precisa, né, construir um foguete para ir para Marte para dizer que você está inovando, sabe? Às vezes é olhar as soluções que tem aí, como que eu posso trazer ela para minha realidade e fazer ela ser mais adequada a responder o problema que eu tenho aqui na minha localidade. Sim. E quando eu te perguntei, né, se os mentores seriam brasileiros, era até em função disso, porque, tipo, até que ponto as pessoas vão entender quais são os problemas locais, sabe? Porque quando a gente olha para uma iniciativa que é global, sei lá, dá um receio, assim, tá? Mas até que ponto eles vão entender que eu tô enxergando uma necessidade local, sabe? Como alinhar isso? Porque realmente nem sempre precisa ser super inovador, precisa de uma super tecnologia. Muitas vezes a gente tem que dar passos atrás, né? Eu acredito muito nisso. Sim, exato. E eu acho que esse é o desafio mesmo, assim, desse nosso hackathon, trazer para o local, né? Porque, assim, e às vezes é frustrante, né? Assim, eu digo isso um caso engraçado, né? O prêmio mais inovador lá do Unleash foi muito engraçado isso. Teve várias coisas geniais, como eu falei, essa bolha para o bebê, era um negócio muito doido, genial. O prêmio mais inovador, sem brincadeira, foi uma inteligência artificial desenvolvida por um time da galera, tipo assim, da Dinamarca, assim, aí imagina, tipo assim, um evento super diverso, com gente de tudo quanto é tipo, aí o prêmio mais inovador, aparece aquelas meninas, tipo, sei lá, parecia que tinham saído da Patricinha de Beverly Hills, assim, e a solução mais inovadora que eles deram era uma inteligência artificial para tornar eficiente o armário das meninas. Juro, era uma coisa assim, tipo... Foi um auditório inteiro de 1000 pessoas que ficou assim, ó. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo isso daqui? Ninguém tá entendendo isso. Como assim? Tipo... Sabe? Porque às vezes a gente sente isso mesmo, né? O pessoal que vem de fora vem com uma ideia, assim, que tá muito contextualizada. Nesse mundo, enfim, europeu, americano, né, canadense, que já é bem consolidado as oportunidades de acesso a financiamento, a investidor, né, é uma outra lógica, assim, né? E aí a galera chega, às vezes, com umas ideias e você fica... Cara, meu contexto é quase diferente. Mas é importante a gente se conectar com isso também, sabe? E mostrar também, né, que, tipo, há maneiras diferentes de promover desenvolvimento, né? Há maneira diferente de inovar. E se tem uma coisa que eu posso dizer, assim, eu não sou uma pessoa, né, mega, participei de 1000 eventos globais, assim, mas eu acho muito curioso como muitas das ideias europeias, agora ideias, sei lá, verdes, bioeconomia, não sei o quê, cara, os brasileiros estão fazendo isso há muito tempo, sabe? Sim.
E aí, né, não ganha o mesmo reconhecimento, enfim. É algo que a gente sempre vai lidar quando trabalha com uma comunidade global, né? Eu acho legal a gente ter essa sempre perspectiva crítica e analítica mesmo de como aterrissar, conectar, né, com o global, mas aterrissar no nosso local, né? E ter essa perspectiva mesmo decolonial mesmo, sabe? De que nem sempre as ferramentas que a galera apresenta, sabe, implementa no meu contexto, sabe? No diálogo. Mas às vezes implementa e isso é muito legal. E às vezes você vai olhar a ferramenta deles e fala, caraca, velho, eu já sabia disso. Tipo, já... É, por isso que é super legal que os líderes de ideia estão vindo daqui, né? São locais. Então, essa é a oportunidade para a gente realmente fazer um hack dentro do próprio contexto, né? E, Amanda, o que você acha de eu jogar aqui no chat o link do Miro para a gente descobrir junto, mexendo lá? Então, gente, vamos fazer 10 minutinhos, assim, só de encerramento também, para vocês terem só um gostinho de como é trabalhar no Miro, né? É mais um exercício para quem não conhece e tal, de como funciona o Miro. A gente vai estar usando essa plataforma sempre, né? Vai estar tudo em inglês, mas a gente pode preencher em português também, então, assim, fiquem à vontade. Então, exercício, eu já tô vendo, é muito legal ver as pessoas trabalhando juntas aqui, é um negócio muito legal. Como que é o exercício, né? Eu vou tirar minha tela, que vocês estão bem na frente aqui do... Como que eu tiro vocês daqui? Aqui por embaixo. Isso, pronto, tirei. Coloquei vocês aqui embaixo, vocês estavam aqui no canto. Então, assim, 10 minutinhos pra gente se familiarizar com o Miro e vocês entenderem como que eu tiro isso daqui. Beleza, eu já copiei esse quadro. Cada participante tem uma linha dessas, né? Então vocês podem escolher a sua linha e colocar o nome. Coloca aí o nome, claro. É para clicar aí. Você... Vou entrar aqui no 1, então. Isso, vai no 1. Cada um escolhe. Eu vou no texto e coloco o meu nome ali. Isso, exato. Pode até clicar no name. Clica no name. Ah, claro, melhor. E já vai direto. Então, a ideia é que a gente descobrir o Miro. Então, a gente tem 10 minutos para preencher esse quadrante. Eu vou marcar aqui, gente. Então, é bem claro. A ideia é postar um stick note aqui. As funções do Miro estão todas aqui do lado. Né? Stick notes, textos. Isso aqui é um template, vocês não precisam usar isso. Setas. E é cumprir com esses desafios. Todo mundo conseguiu acessar? Como vocês estão aí? Alguém não conseguiu acessar? Se alguém não conseguiu, pode abrir o microfone, gente. Eu abro isso aqui no chat. Então, é 10 minutinhos para vocês conhecerem o Miro e experimentar um pouquinho de como que é esse... trabalho. Pode editar direto, gente. Vocês não estão conseguindo editar, não? A pessoa até que dá para editar. Tá bem lento para mim, mas eu acho que é a minha internet. Tentei editar o... Não consegui. Vamos lá. Vê se você consegue agora. Ele ainda tá bloqueado. Esse é... Não, tá locked. Locked, agora que já tá... Ah, a Júlia conseguiu, a Ana aparecendo. Gente, isso aqui é o mais legal, assim. Cada um vai ter a sua linha aqui e vocês vão preenchendo, né? Mas lá no dia, vocês vão ter um template mesmo para o seu time trabalhar junto. Então, assim, a ideia é que vocês realmente façam a edição do quadro da melhor maneira que vocês acharem. E aí vocês vão ter, tipo, um quadro branco para vocês sobre toda a estratégia, toda a prototipação, todo o caminho que vocês percorreram sobre a ideia. Agora já está preenchendo tudo aqui, né? Estou empolgadíssima aqui no meio. Ah, e uma coisa que a gente planeja fazer também, gente, é
antes do REC, planejassem um dia de interação para a gente se conhecer, de repente fazer alguma atividade assim no Miro para a galera se familiarizar, para esse tipo de questão técnica não ser uma barreira para vocês nos dois dias de REC. Então, quanto antes a gente tiver os inscritos, mais cedo a gente consegue fazer e planejar esses tipos de interação, né? Exato. Ai, gente, é muito gostosinho de mexer aqui. Não, outro dia eu fiquei quebrando a cabeça num workshop que a gente estava dando aqui no... que eu estava dando como uma consultoria, né? Aí o pessoal fez a gente fazer um PPTX, né? E era isso, assim, era para ser uma oficina colaborativa, aí agora com o distanciamento social a gente adapta online. Aí o pessoal fez passar tudo num PPTX, né? Numa apresentação. Cara, não funcionava. Aí alguém virou e falou, bora pro Miro! Eu falei, ah, vocês conhecem o Miro? Cara, juro pra vocês, em 15 minutos a gente resolveu o problema que eu já tava há uma hora tentando conversar no PPTX, assim, travado. E a coisa fluiu muito bem. Quando a gente fala de futuro do trabalho, a gente tá falando isso. Então, acho que hoje em dia, assim, pra gente se engajar aí profissionalmente, fazer reuniões, agora com essa coisa online, esse tipo de ferramenta vai ser mais um requisito aí que vão tá colocando pra gente. Então, é mais uma oportunidade de se familiarizar e ter uma experiência, né, com esse tipo de ferramenta de plataforma. Sim, é um diferencial, né? E realmente facilita o trabalho, né? Até porque também, muitas vezes, quando a gente faz essas atividades físicas, né? A gente gera tanto resíduo, né? Tanto post-it, tanto cartaz. E aí, enfim, a coisa vai pro lixo. E aí, depois tem que passar para um online, né? Assim, ter oportunidade... O lance de destravar essa colaboração com essa plataforma é realmente um grande diferencial. Exatamente. De você ter um time que não precisa estar ali, né, no mesmo lugar, né? Você tem uma equipe que está em diferentes lugares do Brasil, do mundo, e consegue colaborar, né? Acho que isso é muito legal ver todo mundo aqui. Eu ia contar o tempo, mas como cada um entrou... É difícil parar, depois começa, porque quem tem toque, então tem que terminar aquele negocinho. Deixar até umas 9h30, então. Já são 9h30, olha só. 19h30. 7h30. E alguém tem alguma dúvida, gente? Sobre o Miro ou qualquer outra coisa? Eu ia até perguntar quem está afim de ser líder de ideia, quer levantar a mão, falar da ideia também. Paola, você tem vontade de falar alguma coisa? Eu sei que a Paola tinha uma ideia aí, não sei se ela se sente confortável de compartilhar alguma coisa. Então, eu tenho uma ideia com duas amigas, uma delas estava aqui na chamada, mas caiu. E junto com a Ana Luísa, ela tá aqui. E aí, a gente só tem, assim, a dúvida de como que a gente pode ficar na mesma equipe, assim, porque uma vai se inscrever como líder, né? E aí, como seria para as outras duas, para não correr o risco, em função dessa multidisciplinaridade, da gente ficar separadas. Nós três fazemos mestrado em administração, mas duas das meninas são da comunicação e eu sou a minha graduação em administração. Mas assim, como a gente já pensa essa ideia em conjunto, aí a gente queria ficar juntas e agregar mais duas pessoas, né? Tá, tô pensando. Não, eu acho que é algo legal, assim, na hora de me inscrever, agora eu não vou saber se tem um lugar para colocar uma observação. Mas, no caso, você seria líder de ideia e elas as colaboradoras. Eu não sei se eu vou me colocar como líder ou se eu vou, ou alguma delas. A gente não sabe.
Não, gente, ou assim, é, o que eu posso sugerir também é vocês três se inscreverem enquanto líderes de ideia e aí a gente já coloca vocês no mesmo grupo, sabe? Tipo, às vezes... É, e aí a gente descreve a nossa ideia, tipo, a gente descreve a nossa ideia igual, assim, faz o mesmo cadastro. Eu tô pensando, é porque eu não tinha pensado nesse caso agora que você falou, mas eu acho que seria o ideal, vocês três enquanto líderes de ideia, até... É, para vocês apresentarem juntas essa ideia e aí conectar com outros. Tá? Me deixa confirmar e aí eu também, a gente volta a se falar, mas eu acho que esse seria o melhor caminho. Minha sugestão. Porque era isso que... Porque assim, como as três vão se inscrever como líderes, daí na hora do pitch como é que vai ser, né? Porque não vão ser as três que vão apresentar. Não, aí o time se organiza também sobre isso, sabe? É só nesse momento mesmo, porque inevitavelmente esse era o exercício que a gente ia fazer. Tipo, se líderes de ideias apresentassem algumas ideias semelhantes, a gente provavelmente ia colocar, né, para conversar, assim, né? Enfim. Nossa, eu não tinha pensado mesmo nesse cenário e é tão óbvio. Faz todo sentido. E se tivesse alguma observação, uma poderia aplicar como líder e aí nós, nas outras duas, a gente sinalizava, sabe? Que já pertencia a essa ideia. Sim. Tá. Desculpa, não consegui te dar a certeza agora, mas a gente... Jura? Contato. Qualquer coisa, aí fala com a Clarinha me comunica. É. Show. Maravilha. Gente, a gente está chegando às 7h30. Fez isso que o pessoal está aqui mexendo no Miro, se familiarizando. Agradecer vocês pelo interesse, pela vontade de saber mais, se conectar. Reforço novamente que esse também é um experimento, né? Assim, vai ser muito bom construir isso com vocês. A gente permanece à disposição para tirar dúvidas. E a gente reforça também para vocês se inscreverem quanto antes, para a gente ter esse momento de novo. Assim, o final de semana vai ser muito intenso, né? Vai ser muito produtivo, mas a gente também quer que seja muito divertido. Né? A gente quer trazer conteúdos leves, conteúdos divertidos. Então, se a gente pudesse encontrar antes também, né? Vai ser melhor, como a Clara colocou. Né? Quanto antes vocês se inscreverem, antes a gente também vai ter essa... definição, né, dos participantes, antes a gente vai fazer esse retorno para vocês e vai ter mais oportunidade de se conectar. E a gente entende, né, que esse aqui é um primeiro momento de conexão e vocês vão estar na comunidade do Unleash e vão ter mil oportunidades daí para a gente ir aprofundando as nossas conexões, nossos relacionamentos, melhorando os nossos produtos e realmente transformando nosso desenvolvimento em algo resiliente e sustentável e inclusivo. É isso aí, Amanda, perfeito. Aliás, desculpa, eu estava com outra aba aberta, né, a aba do Miro, falando aqui, respondendo quando eu voltei para o Zoom, eu estou com o microfone mutado, eu não acredito que eu dei essa mancada. Mas eu acho que o recado está dado, a Amanda apresentou muito bem. As perguntas também foram ótimas, essa apresentação, esse café virtual está gravado e eu vou upar no YouTube assim que possível. E queria agradecer muito a presença de todo mundo, eu estou sempre em contato com a Amanda, a gente está aí se falando praticamente todos os dias, então qualquer dúvida podem me procurar ou podem procurar a gente pelo Gmail, que é o unleash.rec.br@gmail.com. E é isso, a gente está à disposição de vocês. Foi super legal hoje, como a Amanda falou, foi só um esquentazinho para vocês sentirem o que é esse hackathon. E é isso, esperamos vocês e à disposição. Muito obrigada, gente. Amanda quer falar alguma coisa? É isso então. 7:30 em ponto, olha isso, gente. Nossa. Parece que foi planejado. Gente, obrigada mais uma vez. Obrigada. Hein? Boa noite. Tchau, tchau. Boa noite, obrigada, pessoal. Clara. Boa noite. Obrigada, tchau, tchau. Tchau, Raí. Tchau, gente. Tchau, tchau.